Lançamento do Senna para o campo de ataque. Quem tirou de cabeça foi Everton Senna. Bola do Rivaldo no meio para o Jean. Lucas. Tem na sombra dele ali o Everton Senna. Renatinho na cobertura. O juiz mandou seguir. Rivaldo para o Jean. Lucas está pedindo autorização para voltar. Pararam fogos ali perto e atrapalharam o sono dos atletas do São Paulo. Isso é lamentável, né? Rodrigo Souto trabalha com o Jean. Lucas. Já chegou o Everton Senna. O Marlos Rembrandt. Veja de novo o lance. Ângulo invertido. Everton Senna deu uma... cutucou ali na jogada por baixo. Mais uma vez o lance. Primeiro do jogo. E Lucas vai seguir. E aí a sombra do Lucas que está mancando é o Everton Senna. Cabeçada perigosa de frente para o gol. E o Everton Senna vai ter pesadelo, Lucas, com o Everton Senna, vai não? O Everton ficou o tempo inteiro colado, junto ali do camisa 7 do São Paulo, que saiu reclamando no fim do primeiro tempo, mas a gente não viu nenhum lance ríspido do jogador do Santa Cruz sobre o jogador do Ilcinho. Tentou mais à frente a jogada para o Lucas, do Everton Senna, lateral, quase aos 49, deve ser o último lance do jogo. Rogério Ceni aqui levanta para a área, tirou o Everton Senna. Lembra, já tem dois jogadores do Santa Cruz, um marcando na cobertura, e ele saiu também e abriu espaço pelo meio para a entrada do Juan. Aí está Everton Senna na marcação individual sobre o Lucas. Foi destaque durante esses dias aí o Everton Senna, pela eficiente marcação, pelo eficiente trabalho do jogador do Santa. O jogador ficou olhando a bola e se perdeu no lance. E tá chegando a hora de matar a saudade da família mais querida do Brasil. É amanhã, depois de Insensato Coração, a estreia da nova temporada da cruzamento de Rodolfo. Tirou Thiago Matias. Domina Casemiro. Antecipação de Everton Senna. Wesley domina. Acompanha Landu. Tentativa de jogada para ele. Carlinhos Paraíba completa. Kleber Goiano. No primeiro jogo em Natal, 0-0. O jogo da volta está rolando no Rio de Janeiro. 0-0 no primeiro tempo, para mando a decisão do Vasco com o ABC também para os pênaltis. Mesma situação do jogo, Santa Cruz. Foi a bola, saiu. Tiro de meta para o Santa. Globo, a gente se vê por aqui. Novo Gol Rally. O asfalto é opcional. Everton Senna não descola do Lucas. Zero para o Vasco. O jogo não vai mais para os pênaltis, né? Essa decisão não vai mais para os pênaltis. O Vasco agora precisa... Gilberto estava em posição, mas o Natan estava em condições. A assistente ali se confundiu e marcou impedimento. Errou na marcação do... Foi bem no lance o zagueiro do São Paulo. Marlos toca de lado. Quem aparece é Lucas. E aí por baixo, Everton Senna. Aí o Lucas caiu com a mão no pé direito. O árbitro marcou só lateral. E para o time do Santa. E não houve a falta. Veja de novo. Bola primeiro, depois o choque. Aí o lance do Everton Senna para cima do Lucas. É o tipo de choque inevitável. Assim pegou, né? Sim, mas ele vai bola primeiro limpo. O jogador vem correndo, então tem que haver o choque. Entra. Foi no limite ali o jogador do Santa Cruz. Para não. O seu time do coração, jogos exclusivos só para os sócios PFC. Confira a programação, o site é de marcação do esporte. Marcelinho Paraíba. Feito jogador. Cláudio Mercante se perdendo. Meio confuso no jogo, hein? O esporte tenta com Marcelinho Paraíba. Encostou aqui o Wellington Saci. Esse Bruno. Dá um susto no torcedor do esporte, né? Mas consegue tirar. 8. Como dissemos na abertura da transmissão, não costuma ter 0 a 0, não. Apenas um 0 a 0. O esporte tenta com Marcelinho Paraíba. Aí o duelo de Marcelinho Paraíba com o Everton Senna, que bate no peito. Olha o erro do Magrão. Everton Senna recupera. Esse é o menos. Mais ou menos isso mesmo, né, Mário? 2 minutos no começo, uma paralisação aqui, outra ali. Normal esse tempo de 2 minutos de acréscimos desse
Thiago Cardoso que jogador. Milton no chutão. Evolução do Everton. Joga pelo empate em casa, pelo 0-0. Aliás, qualquer empate, o Santos. O Tete no lance, uma dividida ali. A bola tinha toda a vantagem dentro. Por 0-0. Esse resultado garante o título ao time do Santa. O Sport precisa fazer uma batida ali, no mínimo esquisita, do goleiro Magrão. Pegou mal na bola. Domina Paraíba. Renato. Marcelinho Paraíba. Tentou o drible ali para cima de Everton Senna. Foi desarmado agora. Globo, a gente se liga em você. Itaú. Ali do técnico Hélio dos Anjos. Lateral já cobrado. Marcelinho Paraíba. Marcado por dois. Foi desarmado o Paraíba. Everton contra o tricolor paulista. Marcelinho Paraíba. Deixou para o Renato. Passou, recebeu na frente. Everton Senna com ele. Marcelinho para. Tem a bola dominada. Para trás, o de falta. Vem embora o Sport. Toque errado no meio do Alex Bruno. Está aí o Everton Senna. Passa na esquerda para o Gilberto. Ele é perigoso por ali. Na marcação, Montoya. Gilberto se jogou ali, o Carlinhos Bala. Tentou Marcelinho Paraíba, protegeu bem. Chegou para o Renato. Tentou Marcelinho Paraíba. Everton Senna. Vão diminuindo as chances do Sport conquistar o título pernambucano de 2011. O hexacampeonato, 40º título da história. O Santa vai ficando mais perto. Magrão lá em cima para fazer a defesa. Aí a reposição do Magrão nos pés do Marcelinho Paraíba. Para cima dele, o Everton Senna na bola, disse o Salvinho Espino, não mandou seguir. Aos 27 minutos do segundo tempo, vem para o jogo, Ciro. Estadual. Marcelinho Paraíba vem para a cobrança. O Sport não se entrega. Marcelinho Paraíba. Everton Senna é quem tira. O Santa tem dia 30 aqui no Arruda, o São Paulo. Que jogo, hein? Estádio lotado, certamente, para curtir o choque dos tricolores, dia 30 de março. O lance é para o time alvirrubro. Rodrigo Hefner bateu lateral, jogou lá dentro da área. Tirou Everton Senna. O árbitro marcou a falta do atacante alvirrubro. Paulista. Aqui o Náutico está no ataque com o Rodrigo Hefner. O Petrolina faz 1-0 no Ipiranga. Olha ali, vai demorar uns 10 a 15 minutos para a equipe se recompor. Porque você, quando está jogando ali dentro, você não é fácil tomar dois gols. Em cima do Paulista. Vem o Porto, bola para a grande área, perigosa. Naldinho tentou o giro para trás. Boa, bola sobrando ali para Helder. Vem para Paulista, marcação bem, Everton Senna. Fora do gol. Ele tentou por cobertura, tentou de primeira ali, Mário, deu para entender. Tive a impressão que ele tentava encobrir o goleiro Mondragão. Ele tentou, agora se ele tivesse mais um pouquinho de calma, o Landu estava sozinho. Mas é o jogo, né? A torcida vibra, o jogador. E agora é o Porto que desce liberdade para Thiago Laranjeira. Tem espaço, olhou para a grande área, Paulista se posiciona, ainda Thiago levou, puxou para a perna direita, levou na linha de fundo. Aí o Renatinho. Acho tudo, né? Uns lances difíceis de impedimento, inclusive no próprio gol do Santa, mas lances legais. De marcar, definir o jogo. O terceiro gol definiu o jogo. Santa Cruz está correndo um risco. A gente sabe que 2-0 é um placar muito. Em cima do Lucas. Eu só estou fazendo minha função dentro de campo. Isso que o treinador mandou fazer, né? Então vou até o fim com ele, até o último momento do jogo aí. E minha função essa é hoje. Vai grudar nele. É, minha função é essa, a marcação até o fim. Deu tudo certo até no final do jogo, né? Graças a Deus nós conseguimos sair com resultado positivo. É o fruto do trabalho, né? Vai manter.